Olá, tudo bom com vocês? Gente, eu tô louco de lumbriquento hoje. Tá um calor aqui, que eu já contei pra vocês, que o rego chega a tá pingando. Então a gente fica caçando as coisas pra refrescar, né? Hoje eu achei uma receita que diz que é de um sorvete de abacate e de sorvete. Vocês vão entender já já. Fica, diz que é uma delícia, um sorvete louco de cremoso. E é desse que nós gosta, né, fubá? O meu sorvete preferido é o de limão. Mas um de abacate também, eu não rejeito num calor desse. Então vamos testar essa receita, aproveitar que eu achei um abacate. Esperei 3 dias pra madurar, então há de ficar bom, porque eu tenho meia dúzia de lombriga aqui esperando esse sorvete faz quase uma semana já. E se ficar bom aqui, vocês façam na sua casa, fubá, porque sorvete no calor todo mundo gosta, não é verdade? Tá curioso pra saber como que é essa receita? Você gosta de sorvete? Você não vê a hora de ver pronto esse sorvete pra você saber se fica bom, fubá? Então se inscreva aqui nesse canal, que eu gosto tanto quando vocês estão inscritos. Quem já tá inscrito, aperta o joinha, aperta o sininho também, pro YouTube avisar você que tem vídeo novo aqui, mas se não avisar, vocês veem do mesmo jeito, que todo dia eu tô aqui. E vamos fazer esse sorvete agora, fubá. Bom, primeiro de tudo, nós vamos pegar um abacate, ó. Isso aqui faz 3 dias que tá madurando, fubá. Mas faz uma semana que eu tô juntando os ingredientes. Deixa eu abrir aqui. Ah, não pode abrir assim, não, na metade. Tem que abrir assim, ó, de fianco. Então vamos abrir aqui, que é pra ficar bonito depois. Eu gosto de abacate com açúcar. Ai, vocês gostam também? Abacate com leite, abacate com limão. Ai, abacate é gostoso de qualquer jeito, né? É pra abrir assim, tá vendo, fubá? Então o que que nós vamos fazer? Vamos tirar essa semente aqui, ó. Você planta aí na sua casa, que é perigoso nascer um pé de abacate. A única coisa que eu não gosto abacate é aquelas pessoas que faz comida salgada com abacate. Eu acho que não combina, fubá do céu. Abacate pra mim tem que ser com açúcar. Que cheiro gostoso que tá. Os dois estão com cheiro gostoso. Agora nós vamos pegar um liquidificador. Eu peguei esse que vocês deram pra mim. E nós vamos cavocar aqui pra arrancar a fruta do abacate. Vamos colocando dentro do liquidificador. Ai, mas tá tão bonito esse abacate. Se eu não tivesse fazendo vídeo pra vocês, eu já tinha tacado açúcar aqui dentro, já tava comendo. Ó, tira bem e guarde a casca. Vamos pegar o outro também, ó. Mas tá bem cremoso. Sabe como que eu fiz pra madurar? Porque não madurava logo. Daí a moça do mercado falou pra mim que era só enrolar no jornal. Daí enrolei ele bem enroladinho no jornal e madurou. Madurou rápido até. Senão era perigoso chegar o inverno e meu abacate não tinha madurado ainda. Pronto, ó, já tirei toda a fruta também. E guarda essa casca. Ó, tá tudo aqui já. Tomara que funcione, porque o da mulher ficou a coisa mais linda do mundo. Ai meu Deus, olha, sujou meu dedo de abacate. Que gostoso. Agora eu vou pegar um limão. Dá uma massageada no limão aqui, ó. Que é pra dar uma amolecida, pra sair bem o cardo dele. Corta ele no meio. Tá caindo o cardinho. A hora que eu vejo o limão pingando, dá um negócio aqui em mim. Não dá pra vocês também? Vamos espremer esse limão em cima do abacate. Bem espremidinho. Esse limão tá caríssimo. A sorte que eu pego às vezes lá no quintal da mãe ou no quintal da vizinha da mãe. Mas no mercado... Bom, já tá aqui. Lave a mão agora, fubá. Porque o sol que tá... Se você sair com a mão suja de limão lá fora, preteia tudo sua mão. Fica que nem aqueles cachorro dálmata. Tá tudo pintado de preto. Agora eu vou pôr aqui no liquidificador, tampar com o bonezinho dele aqui e vamos bater, fubá, bem batidinho. Ai, parece que não tá batendo. E pior que não tá, minha fubá, acho que eu vou colocar mais um limão aqui pra não dizer. Olha, cortar metade de outro limão. Olha, pra vocês verem que essas coisas a gente tem que testar na casa da gente mesmo, né? Porque no vídeo da mulher, conforme ela foi batendo, já foi batendo. Agora o meu não bateu. Deixa eu colocar mais um limão aqui pra não dizer. Uma vez o abacate dela tava mais podre também, né? E bateu rápido. Mas não seja por isso. Deixa eu bater aqui. Agora há de ter batido, fubá. Ó, ficou desse tipo lá dentro, ó, um creme. Agora eu pegar esse negócio meu aqui, como que vocês falaram que chama mesmo? É pau de fumo, não é pau de fumo, como que é? Pão duro, né? Pau de fumo, aí o que que tem a ver? Pão duro. Pegar ele pra arrancar todo o nosso creme de abacate. Fica um creme bem consistente, assim desse tipo, ó. Puxei o máximo que deu aqui. A gente que é nascido e se criado puxando as coisas com colher, depois pega esses negócios de gente rico, não consegue puxar. O meu não ficou tão bem puxado, não. Acho que eu vou pegar uma colher lá pra puxar o resto. Pronto, ó, com a colher. Foi uma benção, fubá do céu. Agora o que nós vamos fazer? Enquanto nós fazemos o resto dos ingredientes, nós vamos guardar isso na geladeira e vamos lavar isso daqui que nós vamos usar o liquidificador de novo. Espere aí. Pronto, já lavei. O negócio já tá na geladeira lá. Se vocês escutarem uma macetação, fubá, é porque tá uma chuva forte lá fora, mas pensa no temporal que tá. E as portas aqui de casa é frouxa, então fica macetando assim, ó. Tenho certeza que a mãe já deve estar querendo esconder os espelhos lá da casa dela. Então vamos que vamos aqui fazer o vídeo antes que acabe a força. Agora você pega um leite condensado, fubá. Nós vamos cortar aqui, mas é porque nós vamos usar só a metade dele. Deixa eu abrir aqui. Ai, gostoso. Colocar aqui metade do leite condensado aqui no liquidificador. Como que eu sei onde que é metade agora, meu Deus? Falta um pouco ainda. Acho que agora tá bom. Foi a metade já. Agora nós vamos tampar por bonezinho aqui. Meu Deus do céu, tá caindo tudo lá fora, fubá. E nós vamos bater isso aqui também, fubá, por 3 minutos. A mulher disse que tem que ser 3 minutos batendo. Não adianta tirar antes, ficar com pressa, com morto e fome isso. Então vamos bater aqui 3 minutos certinho.
Pronto, bateu já. Nossa senhora, mas tá chovendo até pedra lá fora, fubá do céu. Se tivesse fazendo um suco, um milkshake, já pegava umas pedras de gelo por aqui dentro, né? Ó, depois que bateu 3 minutos, a mulher disse que fica na consistência de um creme. Vamos ver se comemos. Olha que jeito, ficou leite condensado. Ai, bem que a mulher falou. Tá na mesma consistência daquelas massas de assentar azulejo, sabe? Só que com gosto de leite condensado. Agora vamos guardar ele aqui, que nós já pega ele. Espera aí. Agora eu vou pegar outra vasilha. Vamos pegar um creme de leite. Um creme de leite de vacas argentinas raríssimas e finíssimas, que só viaja pra Europa. E o creme de leite tem que estar bem gelado, fubá, porque agora nós vamos tentar fazer um chantilly. Nunca fiz chantilly na minha vida, tomara que dê certo. Olha, você vê que é uma vaca chique que deu esse creme de leite. Deve ser uma vaca que berra em francês. Então vamos por aqui. Olha, emprestei até a batedeira da mãe, fubá. Primeira vez que aparece uma batedeira nesse canal. Agora nós vamos bater aqui pra ver que diz que vira chantilly. Tomara que vire. Vamos bater então, fubá. Ai, fubá, eu bati bem batido, mas acho que não virou chantilly, não. Ficou assim, ficou pingando. O da mulher virou uma neve. Por que o meu não virou? E agora? Será que eu bato mais? Deixo assim? Eu não sei. Ah, lá eu vou ter que fazer do jeito que tiver agora. Não vou pinchar, não. Vamos continuar a receita do jeito que a mulher falou. O dela virou mais chantilly que o meu. Mas não é por causa disso que nós não vamos fazer nosso sorvete. Ai, meu Deus do céu. Tava bom demais pra ser verdade. Agora, ela falou que é pra ir puxando esse creme de leite condensado. Pelo menos leite condensado deu certo. E colocar aqui junto com o chantilly. Ó, eu tô pegando e colocando aqui, ó. E é pra colocar e ir mexendo aos poucos pra não estragar o chantilly. Agora eu pergunto pra vocês. E quando o chantilly já é estragado? Estragado, que faz? Com meu chantilly desandou, fubá do céu. Mas tô misturando aqui, aos pouquinhos, como quem não quer nada. Ai, fica louco de ruim de arrancar o leite condensado aqui, fubá, porque ele fica um creme mesmo. Creme grosso. Pelo menos o leite condensado deu certo, ficou igual da mulher. Bom, já puxei o máximo que eu pude aqui. Agora vou mexendo devagar, pra não estragar o chantilly. Ah, eu queria que o meu tivesse virado um chantillyzão, velho, não ficou. E nós vamos misturar aqui também o nosso creme de abacate. Aos poucos também, pra não estragar o chantilly, fubá. Não é porque o meu já tá estragado que eu vou fazer as coisas erradas. Ó, mexendo aos poucos aqui. E tá virando um creme bonito. Vou pegar aqui o resto. Ah, vou colocar tudo uma vez. Mas a mulher falou que é pra colocar aos poucos. Faça aos poucos na sua casa. Pronto, já tirei daqui também. E vamos misturar com jeitinho aqui. Mas tá uma massa bonita, fubá. Ó, pra vocês verem. Eu acho que vai virar um sorvete gostoso. Pronto, já tá tudo misturado. Agora que vem a hora do pulo do gato. Você vai colocar um pouco da sua massa aqui nessa casquinha da abacate. Olha só, fubá. Da casca saiu, pra casca voltará. Desse jeito. Ó, ficou desse jeito aqui na casca. Daí, você vai pegar um sonho de valsa. Ai, que delícia o cheiro. Ó, só não vou comer porque eu tô fazendo vídeo pra vocês. Senão eu já tinha comido faz hora. E nós vamos colocar aqui, fubá, pra ser o caroço do nosso abacate. Ó, tá vendo que bonito? E nós vamos deixar no freezer pra gelar agora. Vamos levar no freezer então. Você vai fazer a mesma coisa com essa casquinha aqui, o outro lado que sobrou. E o resto, se sobrar, fubá, você vai deixar lá no freezer pra virar sorvete também. Que não é porque acabou a sua casquinha que você não vai comer isso aqui. Casa de pobre não sobra nada, né? Então nós vamos colocar pra gelar lá, esse daqui também, pra nós ver que jeito que vai ficar esse sorvete. Vou levar pro freezer então, a hora que gelar, congelar, diz que demora umas 6 horas pra congelar. Daí eu volto aqui pra nós experimentar nosso sorvete pra ver se tá gostoso, fubá. Espere aí. Pronto, fubá, já gelou. Passei o dia inteiro com vontade de comer esse sorvete. Eu não vi a hora de gelar, não vi a hora de passar. Deu vontade até de dormir um pouco pra passar rápido o tempo. Mas chegou. Tá aqui meu sorvete, vou mostrar pra vocês. Olha que belezinha. Não parece um abacate de verdade? Quer dizer, é um abacate de verdade, né? Mas é um abacate de sorvete de abacate. E eu não experimentei nem um pouquinho, fubá, enquanto não comesse junto com vocês aqui. A mulher disse que fica cremoso. Nossa, não tô dando água na minha boca. Eu gosto tanto de sorvete, então eu vou ver se tá cremoso aqui junto com vocês. Vamos ver como que ele tá aqui. Vou pegar aqui, ó, fubá, ó. Nem mexi, ele não teve coragem. Não ficou igual da sorveteria, não. Mas dá pra pegar com a colher, ó. Ó, tá vendo? Deixa eu pegar mais que eu sou fominha. Mas vamos experimentar, então, pra nós saber que sabor que tá o nosso sorvete de abacate. Ai, parece que tá uma delícia. Vamos experimentar, então, fubá, pra nós saber que sabor que tá. Vamos ver. Que gostoso! Ai, que delícia! Pense num gosto que combinou, fubá. Vocês precisam fazer a casa dos seis. Ai, pegamos um pouco. Ainda mais com calor desse. Ai, o limão deixou um azedinho gostoso nele, fubá do céu.
Eu tô interessado no bombom aqui, ó. Que é o caroço, né? Ai, mas não sai o bombom. Ai, saiu. Deixa eu experimentar um pedaço de bombom que ficou aqui. Que gostoso. Comer um pedaço aqui, né? Terminar o vídeo. Fubá. Olha que delícia. Experimente fazendo na sua casa. Se você gosta de abacate, eu acho que você vai adorar. Pense num sorvete assim, gostoso. Faça, fubá, faça com esse calor. Não passa calor à toa. Faça sorvetinho pra vocês, olha que gostoso. Não consigo pegar bastante. Apesar de pegar bastante, dói só da boca, né? Mas só mais um pedaço. Você viu que facinho que é, né? Só acerta no chantilly. Mas se não acertar, vocês viram que dá certo do mesmo jeito, né? Faça, fubá, faça que você vai gostar. Esse é tão gostoso que a gente come até o caroço do abacate. Fubá, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu espero que você tenha se divertido. Gostoso mesmo, eu tô mastigando aqui falando pra você, pegar um pedaço aqui. Aqui embaixo tem playlist, tá cheio de receita das coisas. Dá uma fuçada, você vai achar um monte de receita. Tem vários sorvetes já, mas esse sorvete aqui é inédito. Aqui do lado aqui tem dois vídeos pra você assistir. Assista um dos dois e sorria bastante, fubá, sorria bastantão. Ai, aquele sorriso que mostra até o dedo do siso. É esse que eu gosto que vocês façam, tá bom? Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, até o próximo vídeo.